Olá, te damos as boas-vindas ao canal do Um Como. Hoje vamos ver um tutorial de defesa pessoal contra ataque com faca por trás. Vamos ver agora a ameaça com faca por trás. Ela ocorre, acima de tudo, no momento em que você é pega de surpresa. Lembre que a defesa pessoal não se trata de uma luta ou um combate de pessoas com o mesmo nível de preparo, e sim, por exemplo, de uma pessoa caminhando e de repente chegam por trás e colocam uma faca aqui. Pode ser que daqui queiram levá-la para um ambiente fechado ou para dentro de um carro. Pode ser que ela esteja chegando ao próprio carro no estacionamento quando alguém faz essa abordagem. Saiba que a ameaça não é um ataque, que seria uma situação muito pior. Quem chega assim quer algo. Infelizmente, é uma das situações mais comuns em que às vezes você pode dar a eles o que eles querem e às vezes não. Às vezes, os filhos das vítimas estão no carro, fazem essa ameaça com a faca e você quer evitar a todo custo que cheguem perto dos seus filhos. Pode ser ainda uma agressão sexual em que você pode se defender. Vamos ver como se defender de um ataque com faca por trás assim de perto. Muito bem, a primeira coisa que temos que fazer é identificar o que está acontecendo. Claro que se você estiver andando pela rua e alguém te toca para falar contigo, por instinto, você vai se virar para falar com a pessoa. Agora, se ao virar você vê a faca, vê que tem um problema e isso poderia ser um revólver, aí a técnica de defesa seria diferente. Mas agora, o que ela tem que fazer é tomar a decisão de tirar a faca da direção dela e controlar o agressor. O importante aqui é manter a faca afastada para que eu não possa espetar nem cortá-la. Com essa mão, você precisa fazer essa forma de colher para que eu não possa tirar o braço, nem ir para trás e nem acertá-la. E em seguida, o mais rápido possível, tem que me machucar com um golpe horizontal de cotovelo. Preste atenção que o cotovelo vai por cima do ombro, porque se for na altura do ombro, ela vai me acertar no peito. É por isso que no Krav Maga, o cotovelo sempre vai por cima do ombro. Depois de me acertar, vai me controlar e começar a me machucar na virilha até que eu solte a faca. Beleza, temos que levar em conta, sobretudo, que a ameaça por trás é um ato surpresa e que o agressor está com uma faca muito perto e, se o quisesse, poderia furar a vítima rapidamente. É por isso que, se reagirmos numa situação dessa, é preciso reagir da maneira mais agressiva possível. Os princípios são: tirar a faca da direção da agressão, machucar o agressor o mais rápido possível e neutralizá-lo com golpes a regiões vulneráveis, como sempre falamos em Krav Maga, que são o nariz e a mandíbula na cara, e, na parte de baixo, a virilha ou também pode ser no joelho. Muito importante! Se a pessoa que está com a faca tentar lutar com você depois da sua reação, você precisa agir da forma mais agressiva que puder até que ele solte a faca no chão. Atenção aqui para pegar a faca até mesmo para impedir que ele volte a pegá-la ou mesmo um amigo do agressor, pois ele pode estar acompanhado. Por isso, jogue a faca para bem longe para tirar do alcance de qualquer um. Seja numa lixeira ou se estiver no andar alto, jogue para o chão e tente sair de perto dele o mais rápido possível. Se você tiver alguma dúvida ou pergunta sobre isso que mostramos, pode nos mandar nos comentários aqui do canal do Um Como, onde você já sabe que pode encontrar vários tutoriais de defesa pessoal com as técnicas de Krav Maga. Muito obrigado e até mais! Esperamos que você tenha gostado desse nosso tutorial e não deixe de acessar também o site do umcomo.com.br. Até o próximo vídeo, pessoal!